Neste vídeo vamos tratar de um assunto que é essa Brasília 77. Linda Brasília, por sinal. O que acontece com ela é o seguinte: a gente tem um barulho de válvula batendo do lado de cá, que dependendo da hora até parece ser uma biela. Apesar de que a bobina aqui, ó, até tem um suor no coletor de admissão, ela tem uns probleminhas aí que talvez não é tão visível ou percebível aí pelo vídeo. E sem falar que tem vários vazamentos. Aqui em cima a gente não percebe, mas lá por baixo tem bastante vazamento. Mas a princípio assim, é um motor que está bem interessante. Ele é um 1600 antigo, só que tá com essa botinha, um adaptador aí 2:1 para colocar um carburador. Provavelmente ou possivelmente a gente vai ter nela aí uma dupla carburação, só que a gente vai ter que ver antes essa questão de cabeçote, porque este lado esquerdo, cilindro 4 e 3, está muito diferente a coisa. Tem até uns calços ali no balanceiro, provavelmente as sedes estão baixas. Isso aí acaba dando problemas. E acreditamos também que está tendo aí uma situação que está vazando compressão. Ou seja, neste encaixe aqui, ou até mesmo um cabeçote frouxo ou alguma coisa assim. Então o que a gente vai fazer agora de imediato? Descer o motor, porque é um problema que a gente não consegue resolver com o motor no lugar. Então o que a gente vai fazer agora, a princípio aparenta não ser nada tão complicado que envolva abrir o motor, mas a gente sabe que o cabeçote vai ter que sair daí porque tem alguma coisa errada neles, que esse é a ponta do problema. Aí claro que outros problemas poderão aparecer, mas a princípio a gente vai descer o motor para ver essa questão do cabeçote do lado esquerdo, cilindro 4 e 3, que está com problema. Aí lógico, tem umas outras questões, por exemplo, ó, aqui está quebrado, aí já não fica aqui com uma situação legal. Tem mais outras situações, então faz parte. Mas a gente vai ver o que dá para fazer. Que eu já tenho um pouco das latas desmontadas. E aí a gente vai conseguindo ter acesso a esse tipo de coisa. Por incrível que pareça, não estava vazando muito. Esse lado aqui não tinha aquela questão do assopro, mas se olhar bem, ele tá amassadinho por inteiro aqui. Coisa que aqui já não acontece. Tem aqui um amassado aqui, só que aqui já não. Aqui ele não chegou nem a pegar. Ficando bem com uma fresta. Aí colocaram aqui um silicone, mas não adianta. Que aí daqui ele começa a amassar. E aqui ele nem amassou. E isso aqui é por pressão. Então não adiantou nada, bem na verdade aí. Não sei se no vídeo vai ficar legal de ver, mas aqui é possível ver que não tem nenhum amassado, só ali. Então eu já tinha um empeno, por isso que fazia um assopro.
uma das causas é isso aí. Outra coisa que complica a vida de quem tem dupla carburação é quando dá esses ressecamento na junta aqui. Aí às vezes dá uma frouxadinha qualquer, já começa uma vazação de compressão, altera lenta e você faz de tudo e o problema tá aí. Igual aqui, ó. Aqui usaram essa aqui fininha que nem era para ser daqui. Usaram uma massa porque essa bengala ela é menor do que essa outra aqui. Aí ou troca isso, ou põe isso aqui ou solda. Cilindro 3 ele tem um probleminha. A vela não sai e está apertada. Alguma coisa aconteceu aí com a rosca. Como a gente vai tirar esse cabeçote mesmo, que ele já está com problemas, aí a gente vai ver de fato o que aconteceu. Problemas aparecem. Essa mola, ela tá girando muito fácil aqui. Essa aqui também. Tá? Essa aqui é do cilindro 3. É a mesma da vela frouxa. Uma outra coisa que chama atenção, esses espaçadores aqui eles já estão bem velhinhos. Esse aqui ele já chegou a estourar. Mas aqui embaixo tem uma distância aqui, ó, que eu não sei o porquê, que colocaram esse calço aqui no balanceiro, então ele fica bem afastado aqui. Tem uma marca de batida aqui no prato. Alguma coisa de errado tem. Aquele silicone básico na tampa. Me perguntaram uma vez qual que é a diferença do mancal que tem a arruela de nylon e qual não tem. Para você ver é fácil. Você vê que aqui na lateralzinha dele é bem mais pequena do que o outro lado. Isso acontece nos dois. Enquanto que quando você tem o mancal que não precisa disso daqui, ele é bem grande. Ele é inteiro. Então nesse caso aqui ele é como se fosse uma metade. E o porquê que fizeram com essa arruela de nylon aqui eu também não sei. Só sei que tem esses dois modelos e tem uns aí que ainda é até mais pequeno que esse aqui ainda. Pelo que eu já vi, mas aí são outros detalhes. Mas a princípio é isso aí, ó. Esse é o que precisa de usar a arruela de nylon, porque ele é deslocado aqui, ó. Se você não tiver arruela, você pode colocar uma outra aí e fazer alguma coisa que vai dar certo também. Mas se tiver, é assim que ela fica. Por algum motivo, colocaram arruelas aqui, ó, aonde vai o balanceiro. Por qual motivo, eu ainda não sei. Mas o que eu sei é que esse tipo de calço aqui existe para você poder desenforcar aqui e criar uma folga pro balanceiro, para você conseguir regular a válvula. Por algum motivo. Então tudo indica que ou essas molas aqui e válvulas elas estão muito para dentro. Então por isso que é a razão dessa folga aqui, ó, a gente consegue girar sem dificuldade todas elas. Como eu sempre falo, os pratinhos aqui, provavelmente essas válvulas elas estão folgadas no alojamento, não foi feito o ajuste. Isso é normal, não sei se no vídeo aparece, mas aqui dá pra ver que tem que ter uma fresta ali, ó. E a válvula fica frouxa. Se pegar assim, ó, é possível sentir que ela está frouxa, porque não foi feito devido ao ajuste. Mas isso aí eu já falei disso em um outro vídeo. Agora o que a gente vai fazer é tirar o cabeçote para ver o porquê e o que aconteceu. E o porquê disso. Olhando por cima, não apresenta aí que está tão para fora.
a não ser essa aqui, mas vamos ver. Cilindro 3 eu acabei de abrir, e o 4 também. E aqui a gente já tem umas marcas aqui, marcas sinistras. Aqui também. E a causa, temos aqui uma bucha e temos aqui também uma outra bucha. E eu acho que a bucha quebrou aqui, que tá faltando um pedaço. E aí tem pedaço dela aqui, ó. Por isso que a vela, ela está mexendo. Está apertada, mas está mexendo. Aí não tem o que faça. E aqui já tem um derretido aqui. Felizmente é isso. Esse cabeçote já apresenta uma avaria bem grande. E as válvulas, essa aqui principalmente, ela está bem afundada. Aí já é um problema bem sinistro para resolver. Como eu sempre falo, esses molhados aqui é porque o cabeçote está frouxo, e esse aqui ele estava mesmo. Quando você tem molhado aqui dentro, aí você tem problema de anel e mais um monte de outras coisas. Mas a princípio aqui assim é isso aí, ó. Aí se olhar aqui, é possível identificar. Tem coisa que é só olhando a peça você já percebe. Esse foi o lado 3 e 4. Mesma coisa acontece aqui, ó. Esse melado aí, ó. Ele se dá devido a isso. Problemas de aperto no cabeçote. Às vezes, quando os anéis estão muito ruim, também acontece. Mas normalmente é falta de aperto, por algum motivo. E esse caso aqui ele estava bem solto. E aí é como se fosse causasse um empeno ou alguma coisa assim. Desse lado aqui a gente tem um cabeçote que ele é diferente. E eu não me lembro de ter visto um cabeçote desta forma aqui. Só que esse lado aqui ele já está quebrado. Desse outro lado, a gente já não encontra os balanceiros separados aí, ó. Eles já estão normais, bem encostadinhos aqui, diferente do outro lado. E o lado de cá é um cabeçote metã. Só que eu não tinha visto com essa forma ainda, porque eu tenho metã no meu motor e ele não tem esse sistema aqui diferentinho. Por qual motivo também não sei. Tô vendo isso agora. E aqui os mancais já são diferentes. Eles são mancais inteiros. Eles são diferentes do outro lado, que o outro lado tem o mancal que é dividido com a argoela de nylon. Esse lado aqui já não tem. Tudo indica que as sedes desse lado aqui estão melhor do que do outro lado. Vou desmontar para a gente olhar o que tem dentro. Cilindro 1 e 2. Tem aí também o molhado, que ele estava frouxo também. E aí vai melando tudo aí, ó. Tem uma aleta quebrada. Até não é um problema tão grave. E aí ele vai melando tudo. Aqui por cima ele tá bem bacana. Mas esta sede tá um pouco baixa. E essa também.
As de escape estão até numa altura legal, tanto que você tenta girar ali pelo pratinho, ele não gira. Então ele está tendo uma resistência bem interessante. Mas ainda não é o ideal. Só que o que complicou mais aí neste cabeçote foi esse aqui. Que ele não permite um aperto correto. E aí com isso você ganha vazamentos dos mais variados. Aqui dentro tem uma carbonização, mas até que está aceitável. E essa foi a desmontagem dos cabeçotes da Brasília 77. Para quem pensou que o barulho todo fosse biela batendo, na verdade é cabeçote com problemas. Tem sim algumas coisinhas aí a serem tratadas, mas o motor em si aparenta estar bem bom. Ele não tem barulho, girando com a mão, não tem folga. Geralmente uma coisa que acontece muito quando você tem um problema de mancal principalmente, você vai girando e de repente você vê que o motor tem uma folga, ou às vezes até um barulhinho. Esse aqui ele não faz nada. Então eu não vejo motivos para fazer uma desmontagem maior do que essa. Pelo menos neste primeiro momento. Claro que depois a gente vai lavar ele, vai girar ele para vários lugares, mas a princípio assim eu não tenho motivos para abrir esse motor, para investigar problemas de biela, até porque ele não tem folgas quando a gente faz esses movimentos nos pistões. Numa preliminar, tudo parece ok. Pode ser que não esteja, mas a gente vai fazer mais um levantamento. Por enquanto é isso. Na questão ali daquela arruela calçando o balanceiro, o que aconteceu foi o seguinte: provavelmente são as válvulas que estão baixas, e aí foi colocado aquele calço para poder liberar a regulagem de válvula, porque as varetas elas são do mesmo tamanho. Então se as varetas são do mesmo tamanho, o sistema aqui está ok, igual do outro lado, porque aqui poderia ter uma diferença na luz do pistão, não tem. Então tudo indica que o problema é cabeçote. Tá? Então são coisas que a gente ainda vai observar. A gente não tem aqui nenhuma folga. Então tudo isso a gente ainda vai analisar, mas a princípio mesmo aí o defeito do motor, o mais grave, é cabeçote.